A banda surgiu em 2005. Ela veio do rompimento de três outras bandas lá de Mogi das Cruzes. Uma era o Food, o outro era o Agentes e a terceira era o Nope. Sempre na proposta da música autoral, sempre na proposta do independente, com essa estética. E fazendo de tudo, desde as músicas até os próprios vídeos, os cartazes, o conceito todo estético. Sempre uma rapaziada antenada, assim, ligada numa parada interessante contra o experimentalismo e o psicodelismo também, que é uma influência grande da banda. E tá aqui até hoje, 2013, o som vem ficando mais maduro, a gente está com umas propostas novas para o disco aí, que a gente quer gravar ainda esse ano. E ver se lança, sei lá, um disco de vinil, que é uma parada que está bem legal hoje em dia, assim. A gente está lutando aí no independente. E como é? Isso diz muito a respeito desse meu jeito passivo de ser. A gente tem 4 EPs, um de 2006, um de 2009, um de 2010, um de 2011. E agora a gente está compondo, inclusive o show de hoje a gente só tocou música nova que a gente vai gravar para esse primeiro disco cheio. A gente já tocou em alguns festivais pelo Brasil, né? Fizemos uma turnê pro Centro-Oeste já, que eu não tava. Fizemos uma turnê ano passado pro Nordeste, nossa primeira turnê no Nordeste. E no dia 25 de maio, agora, a gente vai lançar um split com a banda de São José dos Campos, a Larde. A experiência mais louca que a gente teve foi lá pro Nordeste. A gente acabou tocando em dois grandes festivais lá, o Festival do Sol e o Festival Maionese, pela Pop Fuzz Records, que é o selo que lança o Hierofante e mais diversas bandas importantes aí no cenário. Quem procurar Pop Fuzz, a galera deve sacar, isso é uma parada que rola bastante na internet. É um pessoal de coletivo e que proporcionou essa viagem pra gente, cara. Que é muito interessante você rodar outros lugares, a galera também se chega, o pessoal que se mostra muito interessado pelo som. É um pessoal que tá tipo indo atrás, assim, o Nordeste você vê uma organização profissional. É legal pra gente que tá vindo nesse cenário sempre da alternativa, que a gente pensa, puta, independente, meio sem recurso, amador demais em alguns aspectos, mas eu acho que vários pontos, como hoje esse evento aqui, já mostra assim. Como a parada está crescendo, como as pessoas estão buscando essas alternativas e como isso está sendo uma ótima alternativa. Só sobre we
essa música independente, essa música autoral, que o Ini também faz parte, a gente admira muito. O Alard, que vai lançar o split com a gente, que o Rodrigo toca também. Uma banda foda que tá lançando um disco novo. Uma banda que a gente também é muito parceiro, né? À toa que o Rodrigo até toca bateria com a gente e tudo mais. Crescendo junto, acho que as bandas têm que se unir mesmo, né? Sem demagogia, sem conversinha furada, assim, é muito tempo já na batalha, tá ligado? Então, tipo, a gente consegue enxergar novos horizontes, assim, de um jeito agradável. A gente vai continuar aí lutando, vivendo pela música, do jeito que a gente gosta de fazer. Nós somos o Hierofante Púrpura. Ele quis dizer, nós somos o Hierofante Púrpura e você está assistindo Invasão Rock.